E aí, galera do Time to Learn Portuguese, aqui é o Fabrício Carraro, de novo, da minha querida, linda Barcelona. Você pode ver a Sagrada Família aqui no fundo. E hoje a gente vai falar novamente sobre palavras vulgares, expressões vulgares muito, muito frequentemente usadas no Brasil. A gente vai ver mais três dessas expressões e, claro, é um vídeo para maiores de 14 anos, talvez, mas como são expressões muito comuns, eu espero que seja útil para vocês aprender todas elas. A primeira é um pouco parecida com uma que a gente viu no vídeo anterior. A que a gente viu anteriormente era se ferrou ou se fudeu, você falar para alguém que se deu mal. Aqui é um pouquinho diferente, é ferrou ou fudeu, que é isso quando alguma coisa ruim acontece, alguma situação aconteceu e você está pensando, agora isso vai ser um grande problema. Isso vai ser uma coisa muito ruim para mim. Então você pode dizer ferrou ou fudeu. Ferrou é um pouco mais leve e fudeu é mais vulgar. Então, por exemplo, você tá no aeroporto já preparado para embarcar e aí você vê no painel que o seu voo foi cancelado e você tinha uma conexão, você tinha dois voos. Ou seja, por causa disso, você vai perder o seu segundo voo. Então você pode falar putz, ferrou ou putz, fudeu. Isso vai ser um grande problema para mim agora, vai causar grandes complicações. A segunda expressão também é muito, muito usada, que é pra caralho. Esse pra é uma abreviação de para, como vocês provavelmente já sabem, e pra caralho é um sinônimo de muito. Ele é usado para intensificar aquela coisa, geralmente com verbos. Então, você foi no restaurante, você comeu muito, não aguenta mais. Você pode dizer, eu comi pra caralho, tava muito bom. É um pouco vulgar, mas pode ser dito. Ou então, no bar, ontem você saiu e você está contando para os amigos, eu bebi pra caralho. Quer dizer que você bebeu muito. E existe uma forma também um pouco menos vulgar dessa expressão, que é pra caramba. Isso qualquer pessoa pode dizer, é muito normal. A sua mãe, os seus avós podem dizer, ah, eu comi pra caramba, eu bebi pra caramba, eu engordei pra caramba, quer dizer que você engordou muito, mas a versão mais vulgar e também muito usada é pra caralho. E por último, a terceira expressão vulgar é cagão. Tem a ver com o verbo cagar, que é um verbo também um pouco não muito educado, que significa ir no banheiro fazer o número 2, cagar, mas aí cagão é a pessoa que tem muito medo. Então você pode dizer isso sobre alguém ou sobre você mesmo também. Então, por exemplo, o meu pai não gosta de voar de avião. Então eu posso falar para ele: ah, para de ser cagão, não tem problema, é muito seguro. Ou então, eu não gosto de altura, eu posso falar: ah, eu não quero ir no teleférico, eu sou muito cagão para essas coisas. Então, aqui a palavra cagão como um sinônimo de medroso, e aí no feminino, medrosa seria cagona. Cagão, cagona para mulheres. Mas por hoje é isso, galera. Espero que vocês tenham se divertido aqui com esse vídeo. Como sempre, se você quiser apoiar o canal Time to Learn Portuguese, eu tenho um Patreon, tá aqui. Você pode colaborar lá com o valor que você quiser. E aqui eu tenho os meus queridos
e amados Patreons que colaboram. Muitíssimo obrigado a todos vocês. Vocês ajudam o canal Time to Learn Portuguese a continuar sempre aqui. Então até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.